Bora, porra! Vou morrer. Ai, ai, ai. Nossa! Nossa, ainda bem que o Bruninho é horrível, velho. Tá pro reto. Ai, ai. Ai, ai. Eu tô sem essencial? Ai, ai. Nossa, eu tô sem nada, mano. Ai, ai. Anything for help me? Ah, é o melhor do mundo mesmo, né? Não tem como bater de frente com ele. Muitos tentam, mas poucos conseguem. Ai, ai, como é bom ser o melhor do mundo mesmo. O cara tá doido, Nick. Os caras tão doido aqui, ó. Eu me sinto foda. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Foi USD pra tentar, vai. Deixa eu ficar no máximo possível. Bate full de qualquer coisa, bate full de qualquer coisa. Pega a flor, pega a flor. Eu fui USD, pega as flores que eu tô complicado. Morreu o pão. Morreu. Nossa, eu tinha senhora. Meu Deus. Não tinha como não, olha isso. Meu Deus. Ah, esse bicho agora é. Caralho, cuzão. Pô, que sacanagem, meu. Por que vocês estão me pegando, meu? Por que que vocês estão me pegando? Eu não fiz nada. Ô, HS da gato. Eu odeio esse, tá? Não dava pra jantar, não. Entrada. Oh, vai. Ih, vou morrer, já era. Não dá, tô sem coisa. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought up. Aqui Mage, mano, Mage é foda, não tem margem pra erro nem nada. Cuidado. Fute. Morri. Me amigo. Oh, eu tava respondendo o menino, nem eu dei, mano. Tá bom. Pelo amor de Deus, Lick e Sala. Ai, ai. Ui. Lick e Sala. A sala de baixo aqui. Ai! Meu... Tô passado, tá? Eu tava sem pote de vida. Eu tava tranquilo, mas tava sem pote de vida. E agora? Pô, dá pra caçar a sala aqui, hein?
Caralho, o maluco é brabo. Porra. Procurando, né, filho? É. Ixi. Vai dar atrapalhada aqui. Vem, vem, vem. Bajó para levelear contigo, pero cuando Jelly le dijo vamos a level, le dijo que no. Dodi, ¿le has dicho que no quieres levelear con Jelly? Te descubrir. ¡My gosh! Nagaxe. Naga Rodi! Ah! Quanta paralise! É só no churro infinito. Ai, não digo não. Me ajuda, me ajuda, me ajuda. Eita, caralho, os caras de macro. Vem tirar flow aqui, vem tirar flow pro nosso, tá rápido. Vinote, Vinote, me dá seu rápido, usa o HM rápido, Vinote, vou morrer. Caralho, velho, se fizer essa cena, mano. Vem rápido, vem rápido, vem rápido, vem rápido. O nosso aqui, ó, na grama. Me dá seu rápido, me dá seu rápido. Usa o HM, usa o HM, usa o HM. Tira a flor da sua esquerda agora, tira a flor da sua esquerda. Vai, tira a flor, tira a flor, tira a flor. Vai, tira a flor, tira a flor. Tem um H, tem um H? Cura, velho, tira a flor ali. Dá seu game, dá seu game. Vamos lá, protege, protege Gota, protege Gota. Mesmo ala, mesmo ala, mesmo ala. Meu Deus, mano, não chegou um druid nessa merda também, velho. Ô Gota, como é que tu não tem um H nesse MS aí, mano? Mano, vamos pro H, pô, tivesse o H ali tu me salvava, pô. Também mesmo. Vem cá que vocês pegam o Tonus, velho. Dá poke aí rápido pro Tonus pegar, velho. Aham. Uhum. Peguei rede! Fudeu! Eu peguei. Vem. Dá mais poke aí, velho. Eles não conseguem me matar aqui não, velho. Rápido. Porra, fudeu, velho. Rápido. Não é Exalt Cave não, vem do Zera, velho. Não é Exalt Cave não, velho. Ah, fudeu, velho. Não, é na entrada da Exalt, tá ligado? Tipo, no acesso rápido. Caralho, viado. Tomei, velho. Tomei, viado. Vou tomar, porra. Ah, merda! Não, velho. Caralho, viado. Mas eu perdi, não tinha nenhum item de valor não, velho. Tá de boa. Vocês. Que dia de sorte e dia de azar existe, eu vou falar. Por isso que eu vou fazer uma forja abaixo. Oi, Avenjo. Viu? Entendeu? Esse jogo é muito fácil de você entender esse jogo, velho. É simples. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Faltou um solzinho, mano. Ó, o Valete do mesmo naipe pra nós, ó. Olha o Valete do mesmo naipe pra nós, ó. Ai, caralho! Ai, caralho! Ai, caralho! Que porra é essa, irmão? Clipa! Que porra é essa, irmão? Que caralho é esse, irmão? Que é isso, mano? Meu Deus!
Blackjack está com uma novidade. Quem fizer cadastro com o meu link agora vai ganhar um especial key e um ticket de loteria. Mas só vai ser ativo quando fizerem a primeira aposta. Então tem que colocar pelo menos um TC na conta. E os 20 primeiros que se cadastrarem pelo link da ursinha agora estarão ganhando 10 TC da ursinha assim que fizerem a primeira aposta de um TC. Então bora lá, não perca tempo. O link está na descrição.